noite, Paramirim, comunidade de Santana, os nossos amigos festeiros encarregados da bandeira desse ano, Zé e sua esposa, e todos aqui da comunidade de Santana que colaboraram para o engrandecimento dessa festa. Também ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais, na pessoa de Jurandir, aos nossos colaboradores, já aqui ditos por Neto, e inúmeros anônimos que nos ajudaram a patrocinar e a realizar essa festa bonita aqui em Paramirim. Eu tenho a honra e estou à vontade porque não só realizo a vontade e o desejo das festividades de vocês, mas tive a oportunidade pela vontade, pela consciência de vocês, durante 8 anos administrar esse município. E isso me honra muito em voltar aqui hoje, recebido por essa multidão, por esse povo, porque certamente, se vocês estão aqui, não só pela celebridade que é o cantor, que são as bandas que aqui se apresentaram e ainda vão se apresentar, pela importância da festa de Santana, mas também, modéstia à parte, eu reconheço que é pela amizade, pelo carinho que nos une a todos nós. Então eu fico feliz, agradecido, e que nós possamos continuar o nosso trabalho, a nossa marcha e a nossa luta. E mais uma vez, em Paramirim, no trabalho e na alegria, Fernando Mendes. Sentado sem sair do lugar.
Boa noite a todos. É um prazer muito grande, acredito que seja essa a minha primeira vez aqui. E por ser também essa a primeira vez, eu agradeço muitíssimo ao Dr. Júlio, que me fez o convite para estar aqui hoje na festa de Nossa Senhora de Santana. Ou Nossa Senhora Santana. Prazer muito grande. Vamos recordar aqui todo o sucesso da minha carreira. E também quero dizer que em setembro o DVD estará nas lojas. Também. Podemos lá, vou pedir só um pouquinho mais de guitarra para ver aqui. Um pouquinho mais, só. Bora! Primeira música que fiz foi namorar ainda em Conselheiro Pena, cidade do Brasil, estado de Minas Gerais. Último sucesso de Leonardo. Thank you.
meu pensamento ficou em você. Mais de 1000 horas que vi passar no espaço de tempo. O nosso olhar também do Dr. Júlio, tá vendo? Boa pominha, boa noite. Diga que estou sofrendo, vou morrer pela noite. Boa pominha, boa noite. Eu tentando achar um jeito.
pra Urânia. Urânia, cadê você, Urânia? Urânia pediu lá, tem que cantar a menina pra mim. Menina, um dia conheci criança e aparece assim de repente. Menina, virou começou. Era assim.
passarinho. Ainda na minha cidade, Conselheiro Pena, Minas Gerais, apaixonado. Libertadores, não deu em nada. O romance na música me deu mais um disco de ouro. Esse amor que trago em mim. Eu não sei se eu vou. Bora mais uma?
O doutor Júlio só, é, só o doutor não, não canta também, não? O doutor Júlio canta, não, né? Normalmente as pessoas cantam. Normalmente os médicos cantam. Canta, não, doutor? Não canta. O doutor Júlio não canta. Doutor Júlio, no final, vem aqui fazer um agradecimento aqui por vocês, já fez a apresentação. Mas eu vou fazer uma coisa agora para o doutor Júlio, que ele me pediu. Aquela música que eu gosto muito. Quer cantar comigo, não? Vamos cantar junto. Dança aí. Então vou obedecer. Eu vou agora oferecer depois. Oferecer essa música ao doutor Júlio, porque ela está no DVD, do qual ele é patrocinador cultural. E quem gravou comigo essa música foi Paulo Diniz, que vocês conhecem, e vou cantar a pedido do doutor Júlio. Quero que vocês cantem comigo, que essa música todo mundo conhece. Embora tenha gravado essa música com o próprio Paulo Diniz, que está no DVD. Todas as músicas. Cadê o forró? Pouco mais fogo na
Acabou o casamento e ficou a música. Ontem você me queria. Presente aqui da Morena, uma branquinha que tá ali. O que é isso aqui, uma pulseira? Pensei que fosse um brinco, não é brincadeira não. Agora aqui, isso aqui, essa pulseira nesse tamanho, vai ser para outro CD, para onde? De dedo. Bom, eu vou experimentar depois, tá certo? E essa toalhinha aqui, que mamãe, minha mãe, bordou com todo carinho, né, Zé? Vou dar pra você também, todo carinho.
Todo mundo. Bom, o Jurandir lá do sindicato também pediu cadeira de rodas. Jurandir, daqui a pouquinho a gente canta. Essa música aqui...
Cadeira de rodas? Já? Sentido já cantei, foi a segunda. Depois a gente repete uma, tá bom? Sentido já cantei, foi a segunda vez. Dois na bolsa, né? Não tem nenhuma vantagem. Ainda é muita música, muita música. Vamos na cadeira de rodas? A música que eu fiz em homenagem ao menino de Vitória da Conquista. Yeah.
difícil. Mandaram me oferecer, quer dizer, me mandaram oferecer uma música tão apaixonada como essa, pro Joel, deve ser alguma mulher. Não é que eu não posso oferecer pro Joel essa música não, que é pra homem. Se eu oferecer pra mulher, eu vou gastar pra homem. De qualquer maneira... Quê? Todo mundo me condena, porque gosto de alguém. Dizem que não vale a pena, que se a deusa me condena. Mas se eu pudesse controlar meu sentimento, eu não pensaria nela em nenhum momento. Diferente da minha, por qualquer motivo ela me deixa sozinha. Quanto mais me deixa, só mais quero ter um carinho. Cantemos juntos. Fernando. E vocês aí que estão por aqui, queriam saber que Fernando Mendes. Estou por aqui. Marquito, é gordito, né? Agora é gordito, quem mudou um pouquinho. Contando você que está aqui, que queria saber. O Fernando Mendes. Procure aquele amigão aqui. Que está na mão, viu? E também, depois de terminar aqui, que já está terminando, vamos terminar agora, inclusive. Quer mandar a banda, um abraço à banda Beto Sodó, que vai fazer depois de mim, tá certo? Beto Sodó, a banda que tava... Tá certo, Beto, isso aí. Beto Sodó, a banda que tava passando, né? Desse desespero, voz tá muito baixo.
alegria tá bom. Muito mais gente, me trocar diversas vezes com você. Só pra ver se te encontro, bota a voz. Você vem que um dia perdoa. Só mais uma vez me aceita. Talvez agora vou fazer por amor. Nunca mais perderá. Quero ver agora. Thank you.
achar um jeito. E para quem tem mais de um? Thank you.
Isso aí.